Olá, pessoal! E aí, gente, como vocês estão? Olha onde eu estou aqui. Estamos aqui no nosso sítio. Mais uma vez, gente. Para quem não nos conhece, sou a Jaque Leide, né? Jaque Moisés aqui. A nossa família, né? Olha só aqui o nosso ranchinho, gente. Muito bacana, olha. Fim de tarde, gente, viemos aqui olhar o nosso açaizal, né? Molhar algumas coisas. A gente tem que estar de olho aqui, né? E também cortar algumas coisas para poder, olha só, os terrenos ao lado já estão secando bastante as folhas. É perigoso, gente. Perigoso, né? Ultrapassar pro lado de cá. Tomara que ninguém faça isso, porque já fizeram uma vez, né? Não foi nem o dono, foi outra pessoa, né? Que queimou e passou aqui pro nosso terreno, gente. Queimou essa árvore aqui, ó. Agora ela já tá verdinha novamente. Mas foi folha seca caindo, folha queimada caindo em cima da casinha e foi um perigo, gente. As coisas que a gente faz com tanto amor, né? Com tanto sacrifício, Deus o livre da gente perder, né, gente? Olha a nossa casinha, gente. Pois é aqui, gente. Aqui é o nosso paraíso. Aqui é o nosso paraíso, gente. Vou descer aqui um pouquinho. Vou colher as castanhas porque vou aproveitar aqui a luz solar ainda, né? Vou aproveitar aqui para poder colher as castanhas antes que fique escuro, gente. E é isso. Moisés já foi ali dar um pulo no rio. Hoje eu não vou pular no rio não, porque já tá muito tarde, mas ele tá com muito calor, então ele vai. E eu vou colher aqui as castanhas, gente, mas eu vou mostrar pra vocês aqui, fazer um giro aqui, gente, no nosso sítio. Vou mostrar ali pra vocês a parte da água. Vagalume. Bom, regador vagalume. O outro ali, como sempre, ó. Comprar uma bomba, né, pro sítio, né? É, temos que comprar uma bomba, gente, porque para regar as plantas assim na patinha, carregando aqui de baixo, subindo aqui, não é fácil, gente. Meu Deus, tiraram o pauzinho que eu coloquei aqui para proteger a planta, gente. Já tiraram, meu Deus do céu. Como pode? Foi bem gente descendo de moto aqui. Aqui, gente, nosso rio. Aqui é maravilhoso, gente. Deixa o óculos aqui. Escurecendo, gente. Vou ajeitar pra gente vir pra cá passar uma noite aqui, gente. Vou filmar tudo pra vocês, viu? A gente vai vir pra dormir. E vamos passar o dia do outro dia aqui pra trabalhar também. E aí eu vou filmar tudo pra vocês, viu? Promete, amor? Breve a gente vem dormir aqui pra gente fazer um vídeo bacana pro pessoal. Deus proverá.
Sim, amor. Vamos vir, em nome de Jesus. Vai dar tudo certo. Vamos programar aí pra vir aproveitar o verão, né, gente? Porque no inverno tem muita chuva. No inverno a gente vem também. Da outra vez a gente dormiu aqui, foi no inverno. Eu trouxe teu óculos, viu? Eu deixo em cima do tabuado lá, tempo de pisar. A gente tá dando moleza. No verão a gente dormiu, não vê aqui no inverno a gente dormiu. Pois é. Não é moleza, o negócio que. O negócio tá fraco demais, cara. Tô completando ter essa droga, esse acidente, velho. Fazendo poder aqui, né? Laranja. Caramba, nós ainda perdemos muito caju. Assim, nós somos de presente. Tem muita castanha. A gente tem muita castanha pra assar. Muita mesmo. Sim, aqui não tem uma banda. Aqui tem, lá em casa tem. Dá até pra vender, tá com passando. Mas a minha nora... Do jeito que eu tô livre, não tá difícil onde é que elas castanhas. Eita, pois é. É justo falar isso pra Juliana. Juliana, não mexe na castanha, não. Tem que ajeitar uma possibilidade que eles virem. Pois é. Tem muito pra ir, amor? Ah? Esse lado aqui já acabou. A gente, depois que passou pelas enchentes, sofreu muita fome. A cinza tá bem difícil pra gente. Tirou daqui já? Já. Pegar uma vara aqui. Olha, amor. O caju tá muito fofo, viu? Muito bonitinho. Ó, aqui a pipira já tá comendo aqui. Olha, esse aqui, ó. Esse aqui ele vai amadurecer, mas já dá pra tirar, né, amor? Porque senão o bicho vai comer. De vez pode tirar, tem um desse aqui. Eles não... Ó, esse aqui tá todo comido. Tem que tirar esses outros aí. Que é pra... Olha, gente, tanto de castanha. Esses assim pode deixar que eu levo pro Zé Agostinho. Uhum. Lá embaixo tem também, né? No pé. Lá em cima tem. Eita. Ó, esse aqui deu 2 beliscadas, tão bonitinho. Se a gente fazer a fogueira, amor, dá até de assar um pouco, porque aqui tem o flange. Bora fazer a fogueira e assar um pouco? Eu vou pegar aqui de baixo. Sabia que juntaram castanha aqui? Juntaram, amor, porque aqui não tá tendo embaixo. Juntaram as castanhas daqui. Ainda vai dar muito caju para São umas pequenininhas. Pai.
mesmo que eu não consiga entender. Eu até choro. Gente, essa daqui é muito bonita. Essa castanha aqui dá gosto, porque ela é imensa. Eu até choro. Deus, porque sou tão pequenino assim? Vou andar contigo aqui no teu colo, esperando no tempo. Eu vou tirar um grandão lá em cima, ainda tá lá em cima ainda. Certo de tudo. Acender a lamparina logo. Oh, Deus. Ó, gente, o pôr do sol. É, a noite tá chegando. Olha aí, gente. A noite está chegando. Deus, Essa chave tem que podar esse cajueiro tudinho pra ficar abaixo desse cajueiro. porque sou tão pequenino assim. Espaço para os açaizeiros. Você tem que tirar o cajuzão para Oh, ainda bem, amor, que caiu na palha. Mostra aqui. Tá com medo? Mostra o lado que tá bonito. Não tem lado. Olha o tamanho desses cajus, gente. Olha, gente, o tamanho. Os bichos estão comendo os bichinhos, mas a castanha também é linda demais, olha. Muito linda. Mas se for nessa cidade ainda tem muito. Passarinhos são limpos, não é urubu que ficou no caju. É, morcego também. Ainda tem um morcego, né? Uhum. Eita, gente, hoje eu vim cansada, viu? Porque eu fiz as coisas lá em casa. Mas eu vou passar a vassoura aqui, na parte aqui das folhas, para poder fazer uma fogueira. Já já eu volto.
Foi bem? Pega lá as castanhas lá dentro. Pega lá, entra aquele negócio lá. É, gente, o fogo resolveu pegar agora. O Moisés deu uma força aqui, porque no escuro é muito ruim a gente fazer as coisas no escuro. Agora a gente tá ajeitando aqui para colocar as castanhas ali em cima. Tá colocando umas pedras. Coloca logo esse flandezinho aí, amor. Pra ir assando logo. Coloca ele logo. Rapidinho e coisa, a gente joga ele pra lá. Mas isso aqui não é só jogar não, tem que mexer ela. Eu sei. Aí, O que gente. acontece? Vai cair dentro do fogo. Vai não. Sai meu celular ou o teu? É o meu. Hein? Pega o... Tá aqui. Hoje é a noite das muriçoca. Olha, gente, as castanhas. Quem já viu as castanhas sendo assadas? Olha aí como é, gente. Ela tem um leite. Aí o fogo estoura os leites dela todinho, ó. Quando estoura todo o leite, quando estoura todo o leite, é que ela fica boa. Vai, concentra aí. E liga aí a lanterna para economizar. Pelo menos do meu. Agora eu não ficar no escuro. Fazer logo é a bicha lá cheinha. Tem um flan de maior aí, né? Eita, Jesus. Olha só, gente, que coisa linda. Oh, meu Deus. Pode deixar, que ainda tá tendo. Tem muito leite ainda. É, amor, tá tirando não. Daqui a pouco ela tá boa. A noite da castanha. Pode deixar ela pegar fogo aí que ela para. Ela já saiu o leite, pode apagar ela. Pode tirar? Agora, peraí. É, até porque ela continua quente. Agora pode apagar, amor. Tudinho. Senão ela torra. Agora tem que colocar lá pra colocar mais. Pera aí, eu vou colocar logo a outra janta cheia, porque esse negócio não dá nem pra mexer. É aquela que tá lá dentro, é? É, moça. Não sei, pode ser até que esteja cru ainda. Não, tô não. Olha o sapinho cantando. Olha. Olha aí, gente, é uma jance aí, ó. É jance que chama? Cheia de castanha, ó. Pega aquela varinha aí e joga aquelas que estão mais em cima ali pra baixo. Ali. Calma, já vou mexer. Calma. Cadê a vara? E outro, vem aqui.
já estão torradas, já. Essas daí não presta mais não. Não, moça, tá fora do fogo, vai. Só algumas que pode ter estragado. As muriçocas daqui são piores do que as lá do centro, né? Da cidade. Elas mordem a gente assim de um jeito, misericórdia. Essas aqui são as castanhas assadas, ó. Vou quebrar elas aí, gente. Deixa eu só esfriar um pouquinho.